Tudo.
Jesus, ouve só. Essa não é uma mera canção. A gente não tá cantando aqui pra fazer som nem barulho, não, Deus. Faz o seguinte, fecha teu olho. Você, onde você tá? Fecha seu olho. Fecha teu olho. Eu quero que você não só imagine, mas tenha fé naquilo que a sua mente vai ver, naquilo que o seu coração vai te mostrar. Se você tem certeza que, que Ele está aqui, mesmo se você não tenha tido essa certeza, não sei qual é o teu nível de conhecimento de Deus, Ele te conhece 100% e agora é hora de você conhecê-Lo também. Então feche seus olhos. Eu quero que você veja Jesus na sua frente. Eu não sei como é que você o imagina, seja lá como for. Imagine que Cristo está bem na sua frente. Veja como os olhos dele ardem como chamas de fogo, de amor por você. E esse mesmo fogo te purifica de todo pecado e de todo erro. Os olhos de amor de Jesus ardem como fogo, porque o fogo refina e purifica. E esse é o desejo do coração dele para nós. Aqueles que são santos, santifiquem-se. Eu vejo Jesus estendendo a mão dele para vocês. O que que ele está te entregando? Abre a mão de Jesus. O que que ele está te entregando? Agora pega isso que ele te entregou. Pega na mão dele e começa a caminhar.
começa a caminhar. Não importa pra onde ele vai te levar, começa a caminhar. E deixa o vento te levar. Eu não sei pra onde vou, eu não sei de onde vem, mas eu sei que estás ao meu lado. E eu sei que caminhar é muito bem junto. Chamando todo mundo pra meio que um acerto de contas. É pra você sentar agora na frente dele e ouvir da boca dele que ele não tem te julgado. Não é ele que tem te trazido opressão, não é ele que tem te trazido peso. Para de falar que Deus não ouve você. Talvez você esteja falando demais, então ouça mais. Ou para de achar que Deus é só um Deus que vem em forma de fogo, em forma de avalanches e oceanos. Às vezes ele vem num vento bem baixinho, bem leve. Aprenda a reconhecer Deus. Só entregue tudo. Você não precisa ter resposta nenhuma, não. Você não precisa, para de ficar exigindo de Deus resposta. Você só precisa viver 100% para Ele. E aqueles que se entregam vivem à vontade.